Adivinha. O quê? O quê? O que eu fui fazer? Desculpa. Você não teve um dia bom de novo? É. Eu consegui um emprego. Um emprego? Eu sabia que você ia conseguir isso. Como é que foi? Fala. Foi bizarro. Sabe que agora, com tudo que eu vou ganhar, com salário, a gente já pode começar a planejar nosso filho, né? Se eu ficar grávida, eu vou parecer um girino, um chato. Você vai ser a grávida mais linda desse mundo. Sim, que final você. Sabe que quando a gente descobrir que a gente tá grávida, a gente vai ter que parar de beber e de fumar, né? Por enquanto. Vou abrir uma garrafa de vinho. Fazer uma massa pra gente. Demorar uns 20 minutinhos. Acabou o macarrão. Então vai demorar 40, porque vou ter que ir lá comprar, né? Deixa eu ir lá. Que foi? Só quero olhar pra você. A gente tem a vida toda pra olhar uma pra outra. Estão vendo isso? Era isso que eu queria contar pra vocês o tempo todo. Vocês ficavam fugindo. Agora vocês sabem. A Maria. Ela me ama. Eu amo essa garota mais que tudo nessa vida. O que que tem de errado nisso? Hein? O quê?
acha que eu tô blefando, né? Não acha? Que é chantagem emocional? Não é não. Vamos acabar com isso. Oh.